Olá a todos e bem-vindos, vai ser um vídeo de Beauty Box Unboxing. E como quase todos os meses, o mês passado falhei, temos a Beauty Box Unboxing ou a The Box Unboxing da Look Fantastic e hoje vamos falar da box do mês de dezembro, que já vem com um gigante atraso porque eu tive muito tempo fora durante o mês de dezembro, mas já é tarde que nunca e portanto eu hoje vou-vos mostrar os 6 produtos que vêm na caixinha e se vale a pena ou não. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, já abri aqui o meu QR Code para ter acesso à revistinha online e vamos começar com o sneak peek, porque é uma coisa que eu às vezes esqueço e não pode ser, porque é o primeiro sneak peek para o ano de 2024, que é um produto que eu adoro, que é da marca Veleda e é o Skin Food, e vem o clássico, o Rich Intensive Skincare. Vem um pequenino de 10 ml, eu tenho o creme grande. O Skin Food da Veleda é um produto que eu já aconselhei várias vezes aqui no canal e gosto muito, tanto do light como do clássico. Acho que papéis secas é espetacular. Então vamos ter um Ultra Rich Skin Food de Deluxe, tamanho Deluxe, 10 ml, que vai valer 2,99 libras. E agora que já temos o nosso primeiro sneak peek do ano, vamos passar então aos 6 produtinhos deste mês. Ora, o nosso primeiro produto é uma bandelete muito fofinha, que eu podia não ter posto nada e usar a bandelete. Parece-me super fofinha e é um tamanho full size, obviamente. E esta é a nossa Brushworks e Look Fantastic Cloud Headband. Portanto, é da marca Brushworks, aquela marca que tem tipo produtos de cabelo, etc. E a Look Fantastic. É então uma headband daquelas macias, fofinhas, e supostamente não vai magoar no vosso cabelo. É também vegan e é cruelty free. Produto full size e vale então 10 libras e é assim nesta cor vermelha, burgundy, ótima para Natal. Depois, no produto número 2, temos um produto da Rituals, que é uma marca que vocês sabem que eu adoro, e especificamente os óleos de corpo eu adoro. Agora, questão, isto é o óleo de corpo hidratante, ok, óleo de corpo hidratante, só tive uma vez, lembro-me de ter gostado, mas eu uso mais, por exemplo, os óleos de lavar o corpo no duche, mas temos então um óleo nutritivo para depois do banho, portanto para hidratar a pele. Temos um tamanho de 30 ml do Ritual of Ayurveda, que é com rosa indiana e amêndoas doces. Este então é um tamanho deluxe de 30 ml e vale 7 libras. Diz que é uma fórmula luxuosa, enriquecida com benefícios de natural oils, portanto óleos naturais de amêndoa doce, moringa, e tem também propriedades anti-inflamatórias e óleo de coco, que é altamente hidratante, deixa a pele suave, protegida, hidratada, e especificamente é mais para a pele. Por acaso eu ia dizer que isto era mais para o verão, é mais até para o inverno, porque é extremamente hidratante. Diz que é para aquecer no meio das mãos e aplicar no rosto, no corpo inteiro. 97% de ingredientes de origem natural. Vocês já sabem que o Ritual of Ayurveda tem um cheirinho muito doce, muito bom. E temos então um produto Deluxe que vale 7 libras. Depois temos um produto que eu fiquei bastante satisfeita de receber. É um full size da marca Revolution, mas é a Revolution Skincare. A Revolution, se conhecem a Makeup Revolution, eles têm tipo 1000 submarcas. É tipo a Revolution Hair Care de cabelo, Revolution Skincare de tipo tratamento de rosto, tem a Revolution Pro, a Revolution Makeup Revolution Básica. Esta é especificamente o departamento, digamos assim, da Revolution de Skincare. E temos um produto full size, espetacular. E este é o 0,5% retinol com óleo de rosa mosqueta. E porquê que isto vem super a calhar? Para além de eu adorar retinol, já estou neste momento a utilizar um retinol mais potente, mas ainda assim 0,5 é uma potência que eu gosto bastante. Eu ando entre o 0,5 e o 1 e eu adoro óleo de rosa mosqueta, e os óleos de rosa mosqueta que eu estou habituada a utilizar, ou os que eu mais gosto e que conheço, têm de estar todos escutados. E até tive uma amiga minha, que eu sei que vai ver, por acaso não sei se ela vai ver este vídeo, que ela às vezes não vê os Beauty Box, mas eu tenho uma amiga minha que até me perguntou: Rita, já andas a usar óleo de rosa mosqueta há um tempo, porquê? Eu tipo, olha, estão todos escutados e agora temos aqui então um retinol com óleo de rosa mosqueta. Portanto, normalmente o retinol ou é tipo num sérum de base aquosa ou num sérum de base mais oleosa, e este é numa base oleosa, no caso a base oleosa é o óleo de rosa mosqueta. Espetacular, pronto, retinol já sabem que é um dos ingredientes mais potentes de skincare que vocês podem utilizar. Esta marca especificamente é vegan e cruelty free, e obviamente se vão começar a utilizar retinol, não se esqueçam de começarem devagarinho, não começarem logo a utilizar todas as noites, usem à noite, usem protetor solar durante o dia e tentem começar a utilizar 2 vezes por semana, e depois ou começarem com uma percentagem mais baixinha e irem aumentando a percentagem e irem aumentando a quantidade de vezes que usam durante a semana. Portanto, desde 2 vezes por semana a 3 vezes por semana, à noite sim, à noite não. Adoro retinol e este sem dúvida vai ficar na minha lista de espera. Tenho alguns retinóis para utilizar agora, mas este estou muito entusiasmada para experimentar. Full size, como vos disse, vai ajudar obviamente com linhas finas e rugas. O óleo de rosa mosqueta também é rico em vitamina C, que ajuda a iluminar e ajuda com manchas de hiperpigmentação na pele. É um mix dos dois potentes ingredientes que estão aqui e diz então que vale 10 libras. Temos então um frasquinho. Mas bem, full size,
30ml e vale então 10 libras. Depois, no produto número 4, tínhamos duas opções. Ou um deluxe size da Benefit Cosmetics, que era, no caso, a Bad Gal Bang Volumizing Mascara de tamanho tipo deluxe, 3ml, que é uma máscara, por acaso, eu acho que é a minha máscara favorita da Benefit, agora que penso, a Bad Gal Bang. Acho que sim. A Benefit tem máscaras ótimas, a Bad Gal Bang é sem dúvida uma das melhores, mas é um tamanho pequenino. A outra opção é um produto, só é pena eu já ter este produto, porque é um tamanho full size da Pixie. Já tive um grande, que acabei até ao fim, entretanto já recebi outro aqui em casa, e portanto este aqui eu vou acabar por pôr numa giveaway para vocês. Mas este então é o Brow Tamer da Pixie e é tamanho full size, portanto que é um gel de sobrancelhas completamente transparente, ajuda a fixar as sobrancelhas, eu não vou tirar aqui o selo para vocês verem, mas é basicamente um gel de sobrancelhas completamente transparente, com uma escovinha para vocês pintar as vossas sobrancelhas para cima, não tem cor, é também full size e então este vale 12,90 libras. Depois no produto número 5 tínhamos outra vez duas opções. A primeira opção era um produto da Color Wow, aquela marca que tem o Dream Coat, aquele spray que ajuda a proteger da umidade. Eu por acaso adoro este produto, é um daqueles produtos mega virais da internet e há pessoas que adoram, outras que odeiam, eu por acaso adoro. Tínhamos essa opção de ter o creme de transformação Wow One Minute de 30ml, que valia 10 libras. Portanto, era basicamente um styling cream para vocês deixarem no cabelo e ajudar com o frizz, etc. Ou o produto que eu recebi, que é também de cabelo, se não me engano, eu acho que sim, isto é um bocado confuso, eu acho que isto é de cabelo também, que é da marca que eu não conheço, que é Style Dry, e é o Pineapple and Coconut Prep and Prime Polishing Primer com Horsetail Plant Extract. Este também é deluxe size, também vale 10 libras tal como o outro. Isto aqui diz que é um hair primer, portanto é um primer para pôr no cabelo, à base de Horsetail Plant Extract, que ajuda a fazer com que o cabelo cresça, ajuda com o couro cabeludo que escama e ajuda com a circulação no couro cabeludo a deixar os comprimentos nutritos e suaves. Diz que é para utilizar na vossa rotina antes de fazerem o styling, portanto, diz que podem aplicar no cabelo molhado. Agora, eu não percebo se isto é para aplicar nos comprimentos ou no couro cabeludo, porque ele também fala da circulação do couro cabeludo e o crescimento do cabelo, portanto, eu vou ter que ler um bocadinho mais sobre este produto. Diz apenas que é cruelty free, podem aplicar no cabelo molhado ou no cabelo seco, e diz para aplicarem mais quantidade nas pontas, mas não diz especificamente como é que é para aplicar. Portanto, olha, estou assim um bocado baralhada. Supostamente cheira muito bem a ananás e coco e vale então 10 libras e é um produto deluxe e tem, deixa-me ver quantos mililitros aqui está, 50ml. Ok, por fim, no sexto produto tínhamos outra vez duas opções. Tínhamos um cleanser da Fresh, o Soy Face Cleanser, que eu já tive em full size e adoro, já falei dele aqui no canal anteriormente. Ou tínhamos uma máscara de vitamina C, uma máscara não, desculpa, é um esfoliante de vitamina C da Rhode Island. Eu achei que isto era a máscara porque o packaging é exatamente igual à máscara de vitamina C que eu por acaso tenho e por acaso ainda não abri também. Está ali na casa bem em espera, já está na casa bem, já não está nas caixas, que é bom. Mas então recebi o esfoliante de vitamina C, papaya e enzimas da Rhode Island Skincare. Diz que é um deluxe size, diz que vale 15 libras, traz 20ml e diz então que é ligeiro e tem um acabamento refrescante na pele, tem 5% de vitamina C pura que ajuda a reduzir a aparência de linhas finas, marcas de idade, hiperpigmentação, enquanto tem um cocktail que faz uma esfoliação com 10% de AHAs e ácido glicólico lático que ajuda a deixar a pele luminosa e brilhante. Ajuda também a ficar com um look energizado e a pele fica mais glowy e tem propriedades também anti-idade. Diz para aplicar uma camada fininha na pele, lavada, deixar 15 a 20 minutos. Ah, isto é tipo uma peeling solution, ok? Isto é tipo aqueles produtos que fazem uma esfoliação, mas é química. Em vez de ser tipo um esfoliante granulado, vocês aplicam na pele, deixam isto atuar. Normalmente estes produtos são tipo entre 5 a 10 minutos, mas este diz entre 15 a 20 minutos para os ingredientes penetrarem na pele e depois retirar com água morna. Diz que é vegan, cruelty free, então vai fazer uma esfoliação profunda à base de AHAs com ácido glicólico, ácido lático e deixa a pele luminosa. E é isto, basicamente são 20ml e 15 libras. E este é então o nosso último produto da caixinha. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Vou deixar, como sempre, aqui o valor total destes produtos que vieram na caixinha deste mês. Eu gostei muito. Acho que está uma boa caixa. Embora tenha um produto de maquilhagem, não é tipo um produto de maquilhagem assumido para ser perfeito para o mês de dezembro. Portanto, acho que não foi um mês de dezembro muito bom. Imaginem, se tivéssemos aqui um batom vermelho, eu já dizia tipo, top. Eu sei que há a opção de ter a máscara de pestanas da Benefit, que é a maquilhagem mais assumida, digamos assim, do que um brow gel transparente, mas eu preferia
num mês de dezembro ver, por exemplo, um batom vermelho que é tão icónico do mês de Natal. Tudo o resto gosto imenso, fiquei super satisfeita por receber este produto full size, este produto full size, este cabelo para experimentar, o da Rituals é assim o mais piquiriri e o esfoliante que está no chão, também estou muito curiosa. Está uma boa caixa, só faltava mesmo um batom vermelho alusivo ao Natal, mas gostei muito da caixinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, obviamente, como sempre. Quero saber mais nos comentários o que é que vocês acharam da caixinha deste mês, gostaram ou não gostaram. Ainda recebem as caixas, vão continuar a receber em 2024, não vão continuar a receber. Quero saber tudo em baixo nos comentários e se quiserem que eu continue a fazer estes vídeos em 2024, também gostava de saber em baixo nos comentários. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever para até ao canal e até ao próximo vídeo.